Guerreiro. O artilheiro balançou a rede, agora tá lá Flamengo 2. Tá mesmo? 0, um gol por jogo, hein, Daniel? Linda jogada do Marcelo Cirino. Pela direita, no contra-ataque. Botou na velocidade, tocou rasteirinho no meio da área pro artilheiro. Guerreiro não perdoa, tocou com a canhota nas canetas do Júlio César. 2-0, Mengão, Guerreiro 9. Meu amigo, você ligadinho aqui na sua Rádio Fla. Fala, rapaziada, muito boa noite, bom estar ao seu lado. Aqui é o Papo Rubro Negro, na Rádio Fla, a rádio oficial do Flamengo. É bom, é muito bom ter você ao nosso lado. E principalmente quando o Mengão venceu. O Mengão tirou onda, o nosso guerreirão da massa voltou a marcar. Você ouviu o relato aí do nosso Paulo César Rabelo, locutor aqui da Rádio Fla, com Daniel Guimarães nas reportagens. Golaço do Guerreiro, segundo na partida, lembrando que o primeiro gol foi do Jorginho, né? O Jorge marcou seu primeiro gol como profissional, o primeiro gol entre os profissionais, um golaço desse menino que é uma das grandes revelações do Flamengo, veio da nossa base e tá dando muito orgulho, tá dando muita alegria de ver o Jorge, né? Tão pouco tempo no profissional, já mostrando que tem muito, mas muito valor. Galera, boa noite, 8 horas e 9 minutos no Rio de Janeiro. O programa hoje, como sempre, muito descontraído, irreverente, informativo e sempre falando...